pessoal do meu canal. Achei outra arvorinha aqui, arvorezinha aqui. Tá com as folhas. Eu não sei se são roxas ou é porque vão secar, né? Setembrão tá chegando, é hora da a gente ter bastante flor. Olha aí. Tá vendo? Uma árvore bonita, não sei o nome. Certamente vou procurar para vocês. Vou tentar fazer com 360 nela. Aqui já tem umas folhas mais verdes. Tá vendo? Olha isso. Aqui tem mais ainda. Olha como é que ela é. São folhas novas. Tá vendo? Olha aqui. E assim vamos terminando esse vídeo. Essas folhas aqui. Peço perdão por a mão, porque se a gente puser a mão dá uma visualização melhor, que é mais próximo. Não capta algo que está muito longe. E assim vamos terminando esse vídeo.